Aqui vão as principais dicas para o consumidor se proteger de alguns golpes ao utilizar plataformas de compras pela internet. A maneira mais segura de negociação é quando todos os valores só sejam transferidos via plataforma. Qualquer valor cobrado por fora não está coberto pelo suporte e segurança do serviço. Utilize sempre uma senha forte para acesso, cartões virtuais para pagamento e só libere o pagamento quando receber o produto e depois de verificar se está tudo de acordo com o anúncio. Desconfie de ofertas muito baratas e formas muito vantajosas de pagamentos. Nunca envie códigos ou outros dados para alguém que faça contato, se identificando como representante da plataforma, pois a sua segurança passa justamente pela transação eletrônica protegida por criptografia e sem a interferência de intermediários. Se suspeitar de algum anúncio, denuncie. Se a contratação for feita por um site de anúncios em que pessoas físicas ou jurídicas divulgam seus produtos e serviços diretamente, o cuidado deve ser redobrado, pois trata-se de uma ação direta entre fornecedor e consumidor. Antes de efetuar o pagamento nesses negócios, busque informações a respeito da empresa. Verifique se a mesma possui um site próprio com informações de contato, razão social, endereço e CNPJ. Acesse o site da Receita Federal e verifique como está a situação desse CNPJ, se ele é realmente da empresa. Além disso, busque informações sobre o vendedor na própria plataforma, nas redes sociais e também em sites de reclamações. Veja que os clientes estão falando sobre o fornecedor. Se o pagamento for efetuado por transferência bancária, é importante conferir as informações do fornecedor que aparecem na tela de confirmação do banco. Caso o consumidor esteja comprando de uma empresa e aparecer as informações de uma pessoa física, por exemplo, ele não deve completar a operação. Na hora de realizar a negociação, prefira entrar em contato pelo chat oficial, por ser uma opção mais segura. O chat conta com a segurança e o suporte da plataforma. O comprador deve sempre verificar e ficar alerta com vendedores que têm muita pressa para fechar o negócio, que dizem que o pagamento tem que ser feito naquele dia, naquele momento, senão a oferta vai terminar. Os golpistas fazem isso para o consumidor não ter tempo para pensar, nem conseguir fazer as verificações necessárias. É importante não ter pressa e fazer a negociação com calma, verificar os procedimentos para não ser vítima de estelionatários.